Entrou na cidade, já tem um sinal. Se tiver bifurcação, Mar, você vai manter à direita. Acho que não vai ter, não. Mas é mais pra, é reto, mas aqui tá dando uma leve inclinada. Ah, vai ter festa hoje aqui, gente. Que bonitinho. Bem caro, velho. Deve estar andando. Olha o cocô. Tá mandando aí reto aqui. É, isso mesmo, pode ir. Próximo. Festinha. É que aqui é Formoso, né? Bairro Formoso. Ah, é bairro. Tem uma cachoeira pra esses lados aqui. Cachoeira da Mata. Centro budista. Pedra Redonda. Pedra Redonda. Olha, centro budista. Passa um riachinho embaixo. A avó lá na janela. Vem, sua avó! Oh, meu Deus, que delícia, né? Vem, sua avó! A avó nem quis me dar bênção. Olha as bandeirinhas. Aí deve ser aqui já, ó. É, tá mandando entrar aqui, já. Viajante ali, ó, juntos e misturados. Yeah. Nil Machado. Mesmo. Ai, que será bom. Que tem espaço aqui pra aqui gente botar aqui? Aqui no cabelo desse preto, não, não. É isso que eu tô vendo aqui. Não cabe não. Cabe não? Não, tem espaço. Tem? Tem.
beleza, tranquilo. E ele sai depois? Tranquilo. Sem crise. Ah, vou fazer um bideu aqui. E agora a gente vai fazer uma terceira tentativa de visitar a cachoeira da usina. Só que tem uns boizinhos aqui. Da segunda vez que a gente tentou, tinha um bezerrinho, né, perto da mãe. E a mãe acho que acabou, né? Tava meio arisca e deu um bote na gente aqui.